Bom dia, partiu Cabo Frio. Sabadão, 9h30. Tá super tranquilo. Baixa temporada.
legal que dizer pra ele? Isso aí é um museu de artes religiosas, né? Construção aí do Brasil colônia ainda. Ali o Forte São Mateus.
areia de duna. Como é que ela gruda no pneu? É perto do... Dá um girinho aqui agora no bairro da Passagem. O bairro que ainda mantém aí o estilo colonial. The Duck Pub. Ali é uma homenagem aos escravos. E a galera aí fazendo arte. Aqui fica o canal do Itajuru. Aqui é embarcação para ir para a Ilha do Japonês. Então é isso, esse aí foi o rolezinho aqui em Cabo Frio. Se gostou, não esquece de deixar o like aí pra ajudar o canal. Se não for inscrito, inscreva. E até o próximo vídeo. Valeu!